falar um pouquinho agora novamente sobre o Atlético. Chamo novamente o Vincenzo Dalicani pra falar do Rubro Negro, que teve uma boa atuação, mas não conseguiu a vitória. Vincenzo. Pois é, Tete, o Atlético finalizou 23 bolas no gol, não conseguiu vencer o Bragantino na Arena da Baixada, mas o jogo do Atlético poderia... Tô rindo porque o gato subiu aqui na prateleira aqui atrás, mas enfim. O Atlético poderia ter vencido a partida, não conseguiu. O técnico Wesley Carvalho falou depois na coletiva pós-jogo, disse que o Furacão poderia ter vencido o jogo, mas que deu azar e a bola não entrou. Futebol, ele é resultado. E nós, estrategicamente, fomos felizes nas escolhas do recurso humano que nós tínhamos para esse jogo. Sabíamos que ia ter um jogo muito difícil contra o Red Bull, uma equipe que é muito rápida, joga muito em transição, está bem montada. E acabamos levando um gol e empatamos no primeiro tempo. No segundo tempo, voltamos melhor do que o primeiro. Criamos várias situações de virar o jogo e sair daqui com os 3 pontos, mas a bola insistiu em não entrar. Tivemos 23 finalizações no jogo, eles tiveram 12 e umas 6 chances claras de gols. E futebol, infelizmente, é os 3 pontos. A gente sai muito triste por isso, apesar de ter tido um bom rendimento. Wesley Carvalho com um bom rendimento do time do Atlético na partida contra o Bragantino. Ele fala que a bola insistiu em não entrar. Foram 23 finalizações, mas fato é que o Atlético finalizou apenas 6 bolas no gol do Cleiton. Apenas 6 chutes foram no gol, conseguiram fazer o goleiro do Bragantino fazer alguma defesa. O Pablo foi um dos jogadores que mais finalizou na partida, o que mais acertou bolas no gol. Foram 3, dois chutes no primeiro tempo, né? Uma que ele faz a batida no começo do jogo e o Cleiton defende, depois ele faz o gol, um bonito gol com o Bruno Zapelli depois de combinação. No segundo tempo ele finaliza mais uma para boa defesa do Cleiton, mas esse gol com o Bruno Zapelli foi muito bonito, a gente comentou no primeiro bloco. Um domínio muito bonito do Bruno Zapelli, clareia toda a jogada. O Pablo comentou essa jogada do Furacão e elogiou o meio argentino Bruno Zapelli. Com o meu gol, fiquei muito feliz com a assistência do Bruno. É um jogador que tem muita qualidade, o domínio dele começou, todo o gol foi o domínio. O lançamento do Bento não foi um chutão para frente, foi um lançamento preciso. Ele buscou o Bruno conseguiu dominar com muita categoria e fez um passe espetacular. E eu pude também fazer uma excelente finalização e fazer o gol. E pude ajudar a equipe com um ponto, ajudar meus companheiros. Que nem eu disse, infelizmente empatamos, mas sabendo de toda a qualidade que tem a equipe do Red Bull. Aí o Pablo, então, ele fez um bonito gol e tira muito bem do goleiro Cleiton, né? Ele bate cruzado, mas não bate rasteira a bola, acerta praticamente no ângulo do goleiro do Bragantino. Um belo gol para empatar o jogo para o Atlético, tinha saído atrás, um gol que deu muito ânimo e fez o Atlético terminar bem o primeiro tempo e começar bem o segundo tempo. O Atlético vai muito bem no segundo tempo. O Pablo agora é a opção desse ataque do Atlético, é o reserva imediato do Vitor Roque, que não joga mais pelo Atlético nessa temporada, ao que tudo indica. Claro, ainda há a possibilidade de que o Roque volte nas últimas rodadas do Campeonato Brasileiro, mas daqui para frente vai ser de Pablo essa vaga, essa responsabilidade de marcar os gols para o Atlético. E o Pablo, que no final desse ano tem final de contrato, né? O Pablo assinou até no ano passado com o Atlético até o final deste ano, ainda não começou conversas para a renovação e comentou que quer ficar no Atlético por mais tempo. Com certeza, minha e do clube é essa vontade. A gente tem certeza que logo já vai começar a conversar, já começamos a dar os primeiros passos, mas assim, o presidente, o Márcio, Lara, enfim, todos ali do clube sabem a relação que eu tenho com o clube, o amor que eu tenho por essa camisa, o meu desejo, isso é muito claro. Então, acho que o foco agora não é nem nisso, o foco é em ajudar o time a vencer, conquistar os pontos necessários para o ano que vem, que vai ser um ano, tenho certeza, muito bonito aqui, que a gente possa, o ano que vem, estar na Libertadores, porque esse é o maior objetivo do clube.
É, então, Pablo, o maior objetivo do Atlético é a classificação para a Copa Libertadores. Ele quer renovar, disse que a intenção do clube também é essa. Fica a pergunta para vocês aí na bancada e para o ouvinte que nos acompanha, colocar no chat aí também. Renovaria ou não com o Pablo para 2024? E mais um questionamento, o Wesley Carvalho fala de falta de efetividade. Foi só isso? O Atlético criou para vencer o jogo e não foi efetivo? Ou faltou mais coisa? Queria saber o que vocês acham aí. Faltou mais coisa? Renovariam com o Pablo? Sim ou não? Antes, deixa eu ler a mensagem do atleticano Rogério Coelho, dizendo: sinceramente, o trabalho do Wesley está sendo analisado por vocês, especialmente pelo Linhares, de forma muito condescendente. Igualzinho da diretoria do Atlético, parece que tudo está certinho. É o ponto de realmente trazer à tona. E a outra pergunta que eu faço, nesse momento, faria diferença trocar o treinador com o bonde andando assim? A gente falou sobre isso ontem, né? Sim. Na transmissão. Eu não sei se é um momento adequado para você pegar. Eles não vão mandar o Wesley embora, eles vão trazer o Wesley de volta para a comissão técnica permanente, como auxiliar, né? Ele já foi treinador da categoria de base. E aí viria um outro treinador que não está habituado com o elenco, né? Não conhece a metodologia, não conhece tudo que foi feito até agora. Teria que para implantar um método de trabalho para disputar 12 jogos, né? Numa situação em que o Atlético está buscando uma classificação para Libertadores. E outra, se quer trocar, troca agora. Agora, hoje. Faltando quatro rodadas. Nessa semana. Porque daí você tem pelo menos 10 dias. Tá? É, dá os 10 dias pro cara conhecer o elenco. Dia 18 é o próximo jogo, é isso, né? Isso, contra o Grêmio lá em Porto Alegre. Então são 9 dias. Beleza, chega amanhã um técnico novo, você quer trocar. Só que eu acho que é difícil você fazer esse garimpo de um treinador nesse exato momento por conta de um resultado ou outro que foi ruim. Não, e outra coisa, assim. Qual a visão para você trazer um técnico para o Atlético agora? É para os 12 jogos ou é para planejar 2024? O pessoal tá falando em Roger Machado. Grande abraço pro Vinícius Furlan, que fez uma enquete lá e deu maioria esmagadora para não aceitaria Roger Machado no Atlético. O Roger Machado é o seguinte, é um cara que treinou todos os grandes times aí, né? Que ele teve oportunidade. Foi bem no Grêmio. Foi bem no Grêmio, ganhou praticamente nada, né? É uma carreira assim. Mas ele não é um técnico vencedor. Ele não é um. Fernando Diniz está começando Roger, sabe a ganhar, que é né? O perfil do Roger Machado? É um técnico que você traz para demitir no meio do campeonato. E tá cheio de técnico assim, né? Tá cheio de treinador torcedor, assim. Acho que quer Thiago Nunes de volta, né? O Thiago causou um alvoroço aí, né? Porque ele jantou com o Alexandre Matos e com o Paulo Miranda na sexta-feira, almoçou, não sei se almoçou, eles jantou. São amigos. Né? E tal. O Thiago mora aqui, ele tem casa em Curitiba e tudo, né? Ele tava de folga lá no Sporting Cristal e aí viram, né? E fotografaram e já foram pra rede social e tal e no mesmo dia que o Petralha reassumiu a presidência do time, todo mundo, né? Começou a ligar e, nossa... A questão da mensagem do Rogério, um grande abraço pro Rogério Coelho, que sempre participa conosco, né? Eu não acho que a gente é condescendente com o trabalho. Condescendente aí com esse trabalho. Eu acho que o trabalho do Wesley não é ruim. Também não acho que seja ruim. A ponto de, querer a cabeça dele a cada partida. Eu vi assim, eu acho que tá muito esse alvoroço para demitir o Wesley, que não era tão forte naquela sequência de 10 jogos de invencibilidade, mas que transbordou com a derrota no Atletiba, né? Porque, você pega o Coritiba em último lugar do campeonato, não ganha de ninguém há 8 jogos, 8 derrotas seguidas, né? O jogo é lá no Couto Pereira. Aí o que o atleticano imaginou? Vai lá e vai passar o carro e vai ser a 9ª derrota consecutiva do Coritiba. Aí o Coritiba joga uma partidaça, né? O Atlético né? não supera, consegue criar nada. O Coritiba arma ali pega uma armadilha, né? E arma ali no jogo e pega o Atlético e ganha o jogo de 2-0, né? Num jogo em que o Atlético não jogou mal. Não, mas o Atlético Mineiro também foi anulado ontem por conta dessa estratégia do Coritiba. Teve os méritos do Coritiba na vitória sobre o Atlético, mas assim, o Atlético, se você olhar o Atletiba em número de chances e tal, o Atlético não jogou mal, né? Talvez o Coritiba tenha sido melhor no jogo, tanto que ganhou a partida. Agora,
Não dá pra dizer assim que o Curitiba passou por cima do Atlético. Foi um jogo bem equilibrado. O Curitiba aproveitou as oportunidades que teve, fez 2-0. O Atlético teve oportunidades e também não aproveitou e por isso perdeu o jogo. Agora, assim, você pegar e julgar o trabalho inteiro do Wesley só por causa da derrota no Atletiba, acho assim que ele não é o técnico ideal para o tamanho do Atlético. Eu falei isso várias vezes antes, até quando ele ainda estava começando o trabalho ali, né? O Atlético já teve chance de colocar um outro treinador lá para trás, né? Eu acho até que a demissão do Paulo Turra foi precipitada, sempre falei isso aqui. Talvez com o Turra, o desempenho na Libertadores, na Copa do Brasil e no próprio Brasileirão tivesse sido outro, com o Felipão e com o Paulo Turra, né? O Felipão saiu por divergências também. Eu ouvi de um cara que é o assessor, o Felipão, que o Felipão foi falar da proposta e disseram para ele: boa sorte, pode ir embora. Ninguém nem chegou a tentar a permanência dele, argumentar: pô, Felipão, fica aí, o nosso projeto é baseado no seu trabalho. O Felipão estava incomodado com a pressão para a saída do Paulo Turra naquela época, que foi essa mesma fonte me falou, lá dentro da arena, inclusive, né? Fonte ligada ao Felipão. O Felipão estava tenso porque ele colocou o Paulo Turra no cargo de treinador. E assim, se o Atlético manda o Paulo Turra embora, o Felipão teria que se solidarizar ao Paulo Turra e sair junto. Então isso estava causando ali uma tensão na relação das partes, Paulo Turra, Felipão, Atlético e tal. E aí acabou que o Felipão recebeu a proposta do Atlético Mineiro e falou tchau, né? Porque o Atlético não contrapropôs nada para ele.